já te gosta de merda na tua amiga assim? De merda cada dia. E de que eu sano? E tu nem joia carré? Dili de vez, aí eu ganhei por dê. E que não é que tem edad, sara na puni uni. Jinder vazero. Bem coji. Só fazer uma vez ouro, pede a demais. Loja, cabe pra isso, né? Se me ha dado para ver como carta, oi, pai, e da para mundo que me lembra. Mega Mika Singh, mano, pichana. अगर आप हे वीडियो पसंद आया तो शेयर जरूर करें और लाइक करना ना भूलें।